Que semana maravilhosa, hein? Hoje tem Champions League? Tem sim, senhor. Tem PSG e Bayern de Munique. Mas também tem Champions League, né? Ceará e Esporte no presidente Vargas, nove e meia da noite. E também tem Bahia e Fortaleza. Infelizmente, é simultaneamente esse jogo de Bahia e Fortaleza. Então, já vou adianto aí para os meus amigos. Eu não vou conseguir acompanhar os dois jogos porque eu sou só um. Então, vou focar em Ceará e esporte. Até porque é um confronto. Muito importante para a gente projetar a Série B e detectar ali as carências do elenco do esporte. Pô, aqui precisa um pouco mais, aqui não precisa tanto. Tamo bem aqui, tamo mal ali. Enfim, a gente vai falar um pouquinho aí nesse vídeo. Vai abrir live aqui também no canal, pré-jogo, intervalo, pós-jogo, para resenhar sobre Ceará Esporte e também falar sobre Bahia e Fortaleza também, tá? Primeiro recado, antes da gente falar um pouquinho sobre isso. A gente. Abraço aí para Gustavo Alanda, que é parceiro do canal, membro do canal e tal. E ele tá lá em Paris para acompanhar PSG, Bayern de Munique. Pô, é pra, não é para todo mundo não, tá, irmão. A gente tem um correspondente no canal para falar um pouquinho sobre PSG, Bayern de Munique, tá? É, Gustavo que participou é de uma live lá dos cancelados. Para quem não conhece, a Léo Oliveira participa e ESPN. Também tem o Baran que tá lá né, em Paris e foi uma live ali descontraída da resenha e Gustavo representou aí o Esporte em PSG, Bayern de Munique. Jogo que vai acontecer logo mais tarde, lá por volta das 5 horas da tarde, tá? E por que eu tô falando tudo isso? Eu fiz um recorte de 5 ou 6 minutinhos aí dessa live e eu joguei lá no canal Reserva. Vou deixar o link aqui na descrição, vou fazer um reposto no canal principal, então se inscreve lá também, dá essa moral, que a gente tá trazendo aí vários conteúdos também em live do intervalo e alguns conteúdos também em vídeo, tá? O link tá aí na descrição e também tá nos comentários tá rapaziada e aí meus amigos por falar em Champions League em Lampions League a cobertura de um compilado maravilhoso do teu time de coração tu acompanha aqui na One Football, na palma da tua mão de graça tu pode baixar o aplicativo da One Football, que hoje tem transmissão da One Football entre Ceará e Esporte tá o jogo também vai ser transmitido pela TV Jornal SBT aqui para aqui para Pernambuco vai ser transmitido também pelo nosso futebol e aí, tu também tem a cobertura da OneFootball. Além disso, tá, rapaziada? Hoje tem Champions League, como eu já falei para vocês. E a OneFootball ele passa a cobertura aí dos jogos da Champions League com informações, com estatísticas, com instalações. E tu acompanha todos e todas de forma perfeita na OneFootball. O link tá aí fixado nos comentários e também tá na descrição, tá? Fora também que fazer a cobertura da Bundesliga ao vivo e de graça dos jogos, highlight quando voltar a série A, série B também, mercadão da bola, ó, o Ceará contratou o jogador e a um futebol já apostou, contratou Álvaro, ex-Náutico. Isso aí a gente pode falar em um outro vídeo, tá, rapaziada? Então cobertura maravilhosa tá aqui na um futebol e é leve no teu celular, não vai pesar nem um pouco, não, tá? Bom gente, quando a gente começa a falar um pouquinho sobre Ceará Esporte a gente tem que passar o retrospecto do que aconteceu aí nas últimas temporadas. Em tela aí para vocês as estatísticas. E quando eu olho para essa estatística, me preocupa, óbvio. Sou torcedor do esporte. A última vitória do esporte contra o Ceará, lá no Ceará, foi em 2004, irmão. 2004. E vocês sabem, para o esporte quebrar um tabu desses, irmão, é uma vez a cada 100 anos. Isso já é o meu primeiro ponto de preocupação. Detalhe: a última vez que os dois se enfrentaram no presidente Vargas foi no Brasileirão de 2018. E adivinha quanto é que foi o jogo? 1x0 o Ceará. E adivinha quem era o técnico? Ele mesmo saiu do hospício, tem que respeitar. Lisca e é Ceará. E o Esporte perdeu para o Ceará de 1 a 0. Foi a ressurreição do Ceará naquela Série A. O Ceará já estava virtualmente rebaixado, dito por todo mundo, comentarista, torcedor. Torcedor do Ceará, torcedor do Fortaleza, do Esporte do Bahia. Todo mundo olhava para o Ceará e afirmava: o Ceará está rebaixado para a Série B. Mas a partir desse jogo, o Ceará ressurge, fica na Série A e o esporte cai para a Série B. Começa ali o declínio do esporte depois da Copa do Mundo. E aí, primeiro ponto: o empate hoje, ninguém vai chorar, né? O empate hoje para o esporte, fora de casa, contra o Ceará, seria um ótimo resultado. Ótimo resultado. Primeiro, tá? Tabela então lá pra vocês. O esporte tá na liderança, dois jogos, duas vitórias, seis pontos conquistados. E detalhe, tá, meus amigos? A tabela hoje pode enganar muita gente. Se o esporte empatar o jogo contra o Ceará e o Fortaleza ganhar o seu jogo contra o Bahia, muita gente vai olhar, pô, o Fortaleza é líder. Não, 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 O esporte tem um jogo a menos do que o Fortaleza, então o empate hoje pro esporte estaria perfeito, seria um recorte perfeito do esporte. O Sport ganhou os dois primeiros jogos, o que era a, aspas, obrigação, dever de casa, ganhado do ABC em casa e ganhar o Campanense fora. O empate contra o Ceará seria excelente. E aí, por que eu também estou falando excelente? O Ceará, ele vende um recorte ali nos últimos três, quatro jogos, muito interessante. O Ceará pegou Fortaleza no Clássico Rei. O Fortaleza com o Poquetino, o Fortaleza com o Thiago Galhardo, o Fortaleza com o Zé Welles, o Fortaleza com o Lucas Sacha, o Fortaleza, porra, com todo um time ali, com o Pikachu, o Fortaleza ali na zaga é, é, com o Benevenuto, com o Sebadius, que não foi muito bem, mas o Ceará enfrentou o um Fortaleza no Clássico Rei e venceu de 2 a 1 um. E começou com muita intensidade e muita pressão. O esporte tá pegando o Ceará no melhor momento do Ceará, pelo menos até agora, no início da temporada. Porque teve o um recorte do Ceará negativo. Que o Ceará pegou o Ferrovério e tomou 3 a 0 na estreia. Só que o Ceará se recuperou na Copa do Nordeste. Meteu 2 a 0 no Sampaio Correia. O último jogo foi contra o Fortaleza e venceu do Fortaleza de 2 a 1 Com o Guilherme Castilho no meio-campo jogando muita bola. Com o Janderson fazendo uma ótima partida mais uma vez. E Janderson muito bem na ponta esquerda. Eric brocando em cima do Fortaleza. Então, Kaique Gonçalves na lateral direita engolindo a bola, comendo a bola, jogando muita bola. Então Fortaleza vem em um bom momento e jogando em casa com o apoio da torcida. Robson de Castro renunciou e provavelmente o presidente Vargas vai estar tá pulsando e a torcida vai lotar o PV. Isso aí ninguém tem dúvidas. Olhando na questão da tabela do Ceará, o empate não é a pior coisa do mundo. O Ceará já teve dois grandes testes na temporada. Ou melhor dizendo, um teste decente de Série B e um outro teste porra, acima até do seu patamar, que é. O jogo contra o Fortaleza e Fortaleza tem uma estrutura hoje muito melhor, uma estrutura de elenco, de treinador, enfim, tá na Série A para Libertadores. Então, o Ceará teve um desafio muito grande nessa temporada. E se o Ceará empatar, não é o fim do mundo, não é o péssimo resultado. Óbvio que pelas circunstâncias de tabela, pode se tornar um resultado ruim, de certa forma, se empatar, porque o Santa Cruz pode vencer o seu jogo, o Bahia pode vencer o seu jogo, e o Ceará ser ultrapassado ali por dois clubes e cair ali para quinta, é, sexta, sétima colocação, por exemplo. Então, pode não ser um bom resultado para o Ceará hoje. Para o esporte, sem dúvida nenhuma, vai ser. E aí, meus amigos, é, eu, como torcedor do esporte, eu fico preocupado quando eu olho isso aqui, esse recorte aqui. Vamos lá. Primeiro, o Esporte é o time que está mais desgastado do que o Ceará. E tem mais jogadores que estão lesionados, barra, voltando de lesão em relação ao Ceará. E isso me preocupa. E o recorte dos dois últimos jogos do Esporte não foi bom. Contra o Náutico, empatou num jogo ganho, e contra o Porto, empatou num jogo que era para rodar o elenco e dar minutagem para a garotada da base. Coisa que não foi feita, e aí você estourou o Everton. Enderson Moreira foi ele que estourou Everton. Everton não estava sendo muito utilizado ali, não estava tendo um grande rodízio com o Eduardo. Aí, Eduardo se desgastou, lesionado. Depois, Everton assume a titularidade e pega uma sequência de três jogos em seis dias. Teve um desgaste muscular, sentiu e lesionado. Culpa de Ederson Moreira, que não rodou o elenco. Infelizmente, eu vim alertando, vim alertando, vim alertando. Aí você tem o Fabinho, que está muito desgastado, titular em todos os jogos. Rafael Thierry Sabino. Praticamente titular em todos os jogos, jogou agora no último final de semana, sábado contra o Náutico. Um jogo extremamente desgastante. Igor Cariús, Luciano Juba também, Jorginho também. Ou seja, o esporte é o time que está mais desgastado em relação ao próprio Ceará. Que tem no gol Richard, David Ricardo, é... Gabriel Lacerda, Kaique Gonçalves, William Formiga, Richardson, Arthur Rezende, Guilherme Castilho, Janderson, Vitor Gabriel e Eric. Me preocupa esse setor da lateral direita do esporte para conter o ímpeto de Janderson, tá? Que é um cara que explora muito bem ali a velocidade, mano a mano, tem um bom drible. E isso me preocupa um pouco aí para o jogo de hoje, sem dúvidas nenhuma. Sobre o esporte, o Globo Esporte soltou essa provável escalação aí com Ronaldo de titular, sendo que Pedro Martins no último jogo, no primeiro tempo, foi um dos melhores em campo, jogou muita bola. E Ronaldo voltando de lesão, de um desgaste ali muscular, não foi nenhuma lesão séria, mas... Ronaldo, nosso molecão da base, não tem uma boa pegada na marcação no meio campo, isso me preocupa, Fabinho não tá muito bem nessa temporada, e outra, Fabinho está muito desgastado, isso também me preocupa, tenho essa preocupação no meio campo do esporte, na volância do esporte, Jorginho tem a lei do ex, a gente espera que ele faça valer a lei do ex hoje, Juba tem que crescer, voltar a crescer agora na temporada, já que é um jogo grande, lá a bandeira no lugar de Edinho, Edinho tá lesionado e não vai jogar o jogo de hoje, e Wagner Love, alô Love! Tem que brotar, irmão. Você faz tudo certo no jogo, tudo. Você se movimenta, dá passes. Você faz tudo de bom no jogo. Mas na hora de finalizar, <laughs> fica até repetitivo, né? Na hora de tirar o 10, você perde muito gol, irmão. Então, assim, isso me preocupa também. O esporte terá, hoje vai ter que ser eficiente no jogo. Vai ter que ser mortal. Chegou, guardou. Se o esporte for eficiente, pode sair vencedor sim do jogo, tá? Agora, vamos ser bem sinceros aqui. Para mim, o, Forta, o Ceará tem um favoritismo ali. Leve favoritismo, 55, 45, por volta disso, 60, 40, nada muito além disso, para ganhar o jogo de hoje. Pela questão lógica, é, tem um bom elenco, muito pau a pau com o esporte. Vem de um excelente jogo contra o Fortaleza, que venceu de 2 a 1 um e mereceu vencer. É, e está mais descansado. E joga em casa. Então, por todo um contexto, sou bem franco, franco e honesto aqui com vocês. Para mim, o Ceará tem maior chance de vencer. Se você palpitar agora, palpita aí: 2x1 um, Ceará. Meu palpite: espero errar, espero estar completamente equivocado. Quero que o esporte vença o jogo hoje e em minha boca de certa forma, que eu não projeto vitória hoje. Hoje, o esporte pode perder essa imensibilidade de 10 jogos sem perder. O esporte não perde a 10 jogos. E hoje, de fato, vai ser um grande teste para o esporte na temporada. Hoje é o primeiro teste de fogo da temporada, que você olha ali e fala: meu irmão, se a gente ganha esse jogo com uma boa atuação. Aí eu miludo. Eu chego na live hoje, é o Anderson, técnico. Bom, chego cantando e tal. Mas vamos aguardar. Espero que o Sport tenha uma boa postura, que não se acovarde lá no presidente Vargas, tá? Enfim, rapaziada. E aí vamos aguardar o desfecho do jogo. Como é que vai acontecer? É, se o Sport é conseguir ganhar, perder, empatar. E a gente vem resenhar um pouquinho mais sobre isso na live do pré-jogo. Convidei o Alisson do 2 a 1 e também do Bora Pro Racha, que ele tem participações lá. E a gente vai fazer ali uma análise do Ceará e tal, para ele passar um pouco mais das informações com mais propriedade do que eu, até porque eu não acompanhei o Ceará em todos os jogos. Acompanhei em alguns, contra o Ferroviário, contra o Fortaleza, um pouquinho contra o Sampaio, mas não tenho tanta propriedade assim para é, analisar profundamente o time do Ceará. Mas eu vejo o Ceará, sim, como favorito para vencer o jogo de hoje. E aí vamos aguardar, tá, meus amigos? Tamo junto, a gente volta aí. É, mais tarde. Valeu.